Bom dia, pessoal! E você que está nos assistindo pela primeira vez, avise seus amigos e familiares para que eles possam usufruir dos ricos ensinamentos aqui ministrados por Henri Cristo. Sejam bem-vindos todos os descontentes, livres pensadores, ateus, curiosos e os que não estão satisfeitos com a sociedade contemporânea. Questionem Henri Cristo, sanem suas dúvidas e vivam melhor na Terra, mesmo em face a um mundo tão conturbado e sem esperanças. Todos os sábados, às 11 horas da manhã, henricristo.tv, o canal da Liberdade Consciencial. E agora, Henri Cristo procederá com a dissertação e logo em seguida responderá às suas perguntas. Que a paz seja com todos. O Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do Teu reino, do trono do Teu poder, do alto do qual Teus olhos temíveis tudo descobrem, tudo bem, abençoe Teus filhos com saúde, luz e justiça, que Tua é toda glória para todos sempre, ó Pai. Agora, meus filhos, que ouvis falar de guerras, rumores de guerras, reino contra reino, nação contra nação, tempestades, terremotos, inundações, pestilências, fomes, conscientizai-vos, é apenas o princípio das dores que enunciei para enunciar no meu retorno. Eu sou o emissário do Pai, reconheço o vosso direito de pensar e dizer o que quiserdes, desde que me respeiteis o direito e dever de esclarecer quem sou. Não escolhi ser Cristo, não posso vos obrigar a saber quem sou, mas isto não altera a minha realidade. Pensais que é fácil, obediente ao meu Pai, andar indumentado assim? Os ignorantes zombando de mim? Ainda que os malignos condenaram Galileu, a Terra continuou gravitando em torno do Sol. O Sol brilha, e mesmo que todos duvidassem, ele não deixaria de ser Sol. Assim também, ainda que a maioria dos terráqueos não creiam que sou Cristo, continua sendo o mesmo que crucificaram. Não me é facultado abrir a cabeça do Nécio com um serrote, introduzir um bilhetinho dizendo: acorda-te, ignorante, desperta-te, sou Henri Cristo, filho do homem. Somente o demônio, Herodes, possuído pelo demônio, pediu e exige milagres. O maligno disse, enquanto eu jejuava 2000 anos, se és o Filho de Deus, transforme estas pedras em pão, ao que lhe respondi, nem só de pão vive o homem. Em verdade vos digo, eu não preciso provar nada a ninguém, porque o óbvio é ululante, não carece de provas. Vós, meus filhos, é que necessitais provar que sois digno de meu Pai, supremo Criador, único ser incriado, único eterno, único ser digno de adoração e veneração, onipresente, onisciente, onipotente, único Senhor do Universo. Lembrai-vos que eu adverti. Orai e vigiai que ninguém vos engane. Porque muitos virão em meu nome, Mateus 24, versículos 5 e 24. E os lobos em pele de ovelha, Mateus 7, versículo 15, vieram em meu nome antigo, obsoleto Jesus. Fizeram prodígios, enganaram. E com o fruto da delituosa fraude, da chantagem do dízimo e venda de falsos sacramentos, adquiriram emissoras de rádio e televisão. E justo para me distinguir deles, meu Pai me reenviou com um novo nome, Henri, Apocalipse 3, versículo 12. Henri é o nome que eu paguei com meu sangue na cruz, I-N-R-I. Henri, o nome que Pilatos escreveu acima de minha cabeça quando me agonizava na cruz, quando cuspiam no meu rosto, quando me humilhavam, quando se cumpriam nas escrituras. Henri é o nome que custou preço do sangue, guardai-o em vossas cabeças e sereis fortes e felizes, meus filhos. Meu coração bate forte de amor por todos vós. Eu sou o libertador. Voltei a este mundo para libertar meu povo do jugo dos falsos religiosos, dos grilhões da idolatria, da fantasia e da mentira. Amo a liberdade, por isso deixo livre dos seres que amo. Se voltam, é porque me reconheceram e são meus filhos, dignos de meu Pai, Senhor e Deus. Se não voltam, é porque jamais tiveram parte comigo. Se vedes em mim
alguma coisa ou ato aparentemente faltoso é injustificável, o erro não está em mim, e sim na maldosa ótica de vossa visão. Em mim não pode haver erro, porque sou puro e vim sem livre arbítrio a este mundo só para executar a vontade do Ser Supremo e Perfeito que me rendeu. E quando os vai julgar-me, estarei sendo julgado por Ele. Benditos são os olhos que me veem e veem quem sou. Benditos são os ouvidos que me ouvem e me reconhecem pela minha voz. Bem-aventurados sois vós, vós que me escutais, porque eu só vos falo que escuto do meu Pai, que é em mim. Que a paz seja com todos meus filhos. Que venham com as perguntas. A primeira pergunta é de João Canário. Bom dia, Henri. Peço-lhe ajuda para eu entender as igrejas evangélicas que se baseiam no seguinte. Quando Jesus disse há 2000 anos, e estes sinais seguirão aos que crerem, em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Marcos 16, 17 e 18. Usar o nome de Jesus para fazer estes sinais foi só para aqueles discípulos? E por quê? Bom, antes de responder a pergunta, quero lembrar que estamos ainda em fase experimental. Se houver qualquer problema, lembrai-vos que estamos em fase experimental, né? Bom, quanto a essas palavras ditas há 2000 anos, quando eu falei que pode pegar em serpente, né? E que mais? Que outro bicho ainda? Em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes e se beberem alguma coisa mortífera não lhes fará dano algum. Pois bem, então pegar na serpente, é óbvio que quando eu falei essas coisas, eu sabia que os seres raciocinantes iam compreender que eu queria dizer com isso, quando eu falei que se alguém fosse para ser atacado por uma serpente, o Senhor protegeria. E que também se alguém fosse para tomar algum veneno, alguma coisa, o Senhor protegeria. É assim, metaforicamente, que eu quis dizer. Eu tenho um exemplo de uma discípula minha, que uma vez lá na montanha onde eu morava, lá em Paranaguá, ela ia colocar o pé. Ela ia colocar o pé, quando ela foi colocar o pé, ela não colocou, tirou, porque tinha uma cobra coral ali, e ela está aqui viva até hoje, a discípula Suzana. Quer dizer, porque o Senhor a protegeu. É isso que eu queria dizer. E não que eu mandasse, que eu dissesse que podia pegar na serpente, vai, Nécio, vai, fariseu, pegar na serpente para ver se ela não vai te picar e te envenenar. Isso aí, aí que se interpretar o que eu falei. E quanto aos demônios, expulsar demônios, é claro que em meu nome, quando a pessoa expulsa o demônio, ela, o demônio sai, mas agora meu nome novo é Henri. Jesus é um nome obsoleto, não adianta mais invocar Jesus, não adianta usar o nome de Jesus, porque não está, já o tempo de Jesus já passou, meu nome novo é Henri, o nome que eu paguei com meu sangue na cruz. Por isso que está acontecendo tantas conturbações no mundo, a sociedade está de cabeça para baixo, porque as pessoas teimosas continuam invocando Jesus. Jesus tem bandido, ladrão, tem todo tipo de vacínora com o nome de Jesus. Recentemente ainda li uma matéria de um cidadão que tem nome de Jesus, que pleiteou na justiça para conseguir, até fiquei com pena dele, que conseguisse o reconhecimento da paternidade, porque ele era um filho bastardo. Enfim, tem todo tipo de Jesus. Então, por isso que meu pai me mandou com o nome novo, Henri, que é o nome que eu paguei com o meu sangue na cruz. E ainda prevenindo que eu viria com o nome novo, mandou que colocasse no Apocalipse 3, versículo 12, que eu viria com o nome novo. Então, agora, aqueles que teimarem obstinadamente invocando Jesus, passam bom proveito. Só que vão seguir o falso profeta, porque eu mesmo disse que eles viriam o meu nome. Orai e vigiai que ninguém vos engane, porque muitas virão em meu nome. Mateus 24, versículo 5 e 24. Farão prodígios, enganarão muitos, até os eleitos, se possível, fossem isso. Por que os eleitos não vão ser enganados? Porque os eleitos são cabeças livres, são seres eretos, que não acreditam em abobrinha, que não viajam na maionese. Os eleitos estão sempre questionando para compreender a verdade, como esses estão me questionando agora. Né? É bom que saibam que não esqueça nunca, quem quiser ir ao meu pai, pedir ao meu pai uma bênção, uma proteção, peçam com o meu novo nome, Henri, tenho toda a minha paz. Vitorino, Piauí. Como eu faço para ir morar com vocês?
Para a iniciação, a pessoa deve ter algum pré-requisito? Tipo, se amanhã eu aparecer aí na Soste, batendo na porta de vocês, terei auxílio? Ah, engraçado. De repente, agora alguém que vem aqui, não é assim não. Para alguém viver comigo, tem que ser escolhido pelo meu pai. E ele tem que me dar, é por sinais, o reino de Deus é um reino magnético de energias, sinais, sutilezas e luz. Por isso que eu disse há 2000 anos que o reino de Deus não vem com aparência exterior, eu disse. Porque o reino de Deus não é um prédio, um palácio, um chateau. O reino de Deus é um reino de energias. Então, se você vem aqui bater na minha porta, você passa pela triagem, pela porta estreita, como eu avisei há 2000 anos, né? Que é a triagem. Então, a recepção, você passa por ela, passa pela triagem que os discípulos são encarregados, discípulos, de fazer a preparação espiritual para vir até aqui. Porque lá fora, você me encontra em qualquer lugar, no aeroporto, na rodoviária, onde for, vem falar comigo, fala contigo, mas agora, na casa do Senhor, você tem que passar pela assessoria do Senhor. Aqui ninguém é obrigado a crer, mas aqui é o reino de Deus. A Soste, a suprema ordem universal da Santíssima Trindade, é o reino de Deus formalizado conforme eu prometi há 2000 anos. Então você vem aqui, seja muito bem-vindo, passa pela triagem, na porta estreita, lá combina, fala com minha assessoria, que são meus discípulos, e daí marca o horário para vir falar comigo o primeiro encontro. Daí o Senhor vai me mostrar se tu nascesse para ser discípulo, se tu nascesse para a missão, porque aqui não estou aqui, por exemplo, recolhendo pessoas que só porque não deu certo no casamento, ou que não deu certo. Aí eu oriento os que estão infelizes, os descontentes, eu oriento, mas para se tornar meu discípulo tem que ter um sinal do Senhor. O Senhor tem que mostrar para mim que esse aí nasceu para isso. Aí, por isso que tem poucos discípulos, porque muitos serão chamados, eu já disse, há 2000 anos, e poucos os escolhidos. Quem escolhe não sou eu, é o Senhor. E agora mesmo, quero deixar bem claro, sempre que eu apareço na mídia, eu estou chamando todos, né? Agora mesmo no domingo vão me mostrar na televisão, parece uma brincadeira, porque estou indo, eu fui no programa de televisão do Pânico, mas só que eu estou lá chamando. Naquele momento que eu apareço, mostrei meu rosto, estou chamando a todas, mas só que quem escolhe é o meu Pai. E eu quero que todos saibam que quando eu aceito esses convites, eu aceito por ordem do Senhor, que ele diz que eu sou obrigado a me expor quando me convida, porque é nessa ocasião que dá chance dos seres humanos ver meu rosto, ouvir minha voz, e daí ele falar dentro do interior de cada um, no fórum íntimo, quem sou. Tenho todos a minha paz. Os que não podem ver, eu tenho até... Eu tenho pena que não podem ver. O que pode fazer? Não posso fazer nada, não posso obrigar a ver. Como eu disse na minha dissertação anteriormente, eu não vou abrir a cabeça do Nécio e enfiar um bilhetinho. Não. Deus não mostrou, eu tenho que me resignar. Eu mereço, o Senhor, estou aqui só para cumprir a vontade do meu Pai. Tenho toda a minha paz. Luciano, Rio de Janeiro. Inri, de onde vêm os pensamentos? Eles parecem ser completamente aleatórios e vindos do nada. E no meu caso, é no período da noite que ele se torna mais ativo. Isso tem atrapalhado bastante na hora de dormir, pois não quero pensar em nada e a mente é bombardeada de pensamentos, vindos não sei de onde. De onde vem? Vem dos extras. Quando os pensamentos são ruins, são os espíritos de baixas esferas, meu filho. Espíritos das trevas. Então a única solução que tem para você dormir bem, para ter um bom sono, é antes de dormir, orar ao Senhor. No quarto, a porta fechada, como ensinei em Milão. Mateus capítulo 6, versículo 6. Fecha a porta do quarto, invoca o Pai. Lá ele te escuta, aprenda a orar o novo Pai Nosso, que está disponível no inris.org.br, para ele aprender. Vou orar uma vez aqui para tu ver como é que é, para todos que estão poderem aprender. E até explicarei por que novo Pai Nosso. O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, santificado seja o teu nome, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Graças te dou pelo manchar que emana de ti. Aparta-me dos erros e ilumina-me, para que eu te sirva sem equívocos, glorificando-te hoje e sempre, ó Pai. Por que não o Pai Nosso, meus filhos? Porque o Pai Nosso antigo, que eu mesmo vos ensinei quando me chamava Jesus, eu ensinei a rezar: Pai Nosso que está no céu, venha a nós o vosso reino. Então, quando agora o reino dele já está estabelecido na terra desde 1982, quando no momento
Muito importante o Senhor mandou que estabelecesse na terra o reino dele, nasceu dentro da catedral de Belém do Pará. Quem quiser pode olhar a minha história completa na net. Então, desde então, já não dá mais para dizer, venha nós o vosso reino. Ele, a duras penas, determinou que eu instituísse na terra o reino dele. Então, por isso, o novo Pai Nosso, que é muito mais completo, porque no Pai Nosso antigo, eu dizia assim, dai-nos o pão de cada dia, e perdoai nossos pecados. E no novo Pai Nosso, tu não pede mais para perdoar os teus pecados, e sim tu pede para ele, aparta-me do zero, Senhor, né? Então, o que tu cometer erro depois disso é porque faz parte da tua purificação, da tua evolução. E em vez de pedir pão também, eu mesmo disse a posteriori que nem só o pão vive o homem. Então, agora o Pai Nosso novo é mais completo, porque diz assim, graças te dou pelo manjar, que não é que o manjar, que não é só pão, que é o ar, que é a água que tu bebe, tudo que vem nele, que venha puro, que venha uma água pura para tu tomar, uma comida limpa, sem tóxico para tu comer, então agradece ele, e ele sempre te concede a graça para tu não passar nem fome nem sede. Então, em vez de pedir, pedir pão, tu agradece o manjar. Então, prestai bem atenção no novo Pai Nosso, que está exposto na internet, aprendei e vejo que é a oração mais poderosa, mais forte que alguém pode invocar o Senhor na Terra. Tenho toda a minha paz. Hélio, de Curitiba. Os judeus são bem-sucedidos nos negócios devido a guardarem o sábado ou existe outro motivo? Bem, primeiro que o sábado, na Bíblia tem N vezes escrito, guardai os meus sábados. Até um dos mandamentos fala para guardar o sábado. Então, o sábado do Senhor, é para guardar o sábado do Senhor, não é porque é o dia do Senhor descansar. O Senhor não precisa, essa é uma metáfora, aí que você entender. E sim que o homem precisa descansar no sábado. Então, descansar no sábado, não é lógico, isso tem a ver com a prosperidade dos judeus, é óbvio. Então, que, façamos de conta, eu vou explicar isso para... É de Curitiba, né? Curitiba. Pois é. Vou explicar para ele e para todos que me ouvem por que o sábado do Senhor é tão importante. Não é que o Senhor precisa que guardais o sábado. Não, ele não precisa que ninguém guarde o sábado. Ele instruiu para guardar o sábado, porque só o fato de tu guardar o sábado, não trabalhar no sábado, tu, digamos que tu ia pegar no cabo da enxada, opa, hoje eu não posso porque é sábado. Automaticamente tu ia carregar uma caixa, um peso, ou descarregar um caminhão, e daí tu diz, oh, não posso porque hoje é sábado. Só em pensar nisso já vale mais do que orar. Prestar bem atenção, façamos de conta que no dia de sábado, unicamente no sábado, o Senhor abre as cataratas do céu. Só sábado. Aí, para tu poder receber as bênçãos do céu, tu tem que saber que é aquele dia. E o judeu sabe. E daí tu sabendo que é aquele dia, daí tu não guarda o sábado, cada vez tu ia violar o sábado, opa, não posso, aí sabes por quê? Porque é o dia do Senhor. Eu, ou seja, tu reintegra o teu canal neuronial, teu canal de pensamento conectado de novo com o Senhor e ele despeja mais bênçãos para ti. Aí durante a semana, quando tu vais trabalhar, tu tem mais saúde, mais disposição, mais ânimo, estás mais luminoso, mais brilhante para prosperar. Se tu és um comerciante, vais ter mais clientes. Se tu és um profissional, tu vais ter mais disposição, porque tu guardas o sábado do Senhor, que foi o Senhor que estabeleceu. E não adianta o Constantino ter inventado. Imagina o imperador terráqueo, que logo depois morreu também, as minhocas já comeram. E foi. É, lá não tem negócio de. Lá em Roma não tinha negócio de múmia, né? Ia para minhoca mesmo, se não me engano. Então, não era ter um terráqueo mudar o sábado para domingo. Não. Domingo é de adorar o sol, né? Que eles adoravam o sol, os pagãos, né? O sábado é o dia do Senhor. Por causa do sábado, muita gente morreu porque queriam continuar guardando o sábado e eram assassinados. Mas eu continuo recomendando meus filhos que guardem o sábado. Quem pode perguntar, mas então ele agora está trabalhando no sábado? Como pode? Ele disse para guardar o sábado. Meus filhos, eu não estou trabalhando. Eu estou amando no sábado. Estou amando todos vós que me ouvis. Estou amando o Senhor e tentando passar o amor dele para vós. Para mim isso aqui não é um trabalho, porque em verdade eu vos digo, todo e qualquer um de vós que for fazer uma coisa que lhe faz bem, que lhe apraz, nunca trabalhará.
Trabalha para aqueles que fazem uma coisa contra a vontade, quase como um escravo. Agora, aquele que faz o que gosta nunca está trabalhando. Agora, quanto a guardar o sábado ou não, quero também deixar claro para aqueles que porventura venham a ser sectários, fanáticos, no dia de sábado, se teu parente fica doente ou se tu precisa de um socorro de alguém, é óbvio que tu tens que atender. É óbvio que daí o Senhor está vendo, Ele que permitiu que acontecesse aquela coisa, digamos, diferente. Então, pensa neles, ó Senhor, eu vou violar o sábado por uma boa causa. Porque, como eu disse há 2000 anos, que até no sábado o Filho do Homem é o Senhor. Então, eu estou instruindo para um caso de emergência. Se às vezes uma mulher tem que dar à luz no sábado, é claro que o marido tem que levá-la no local adequado, na maternidade. Então, aí é outra coisa. O que é para não trabalhar no sábado? É trabalho que dá lucro. Por exemplo, aqui na casa do Senhor, na véspera, porque sábado começa depois do pôr do sol de sexta-feira. Então, aqui na casa do Senhor, a instrução que tem, eles geralmente cumprem, é de preparar comida, tudo antes, para aí, pelo menos até o pôr do sol de sábado, eles poderem comer o que já está feito. Mas ninguém é impedido em aquecer um café no sábado, não é verdade? Não, né? Então, só aquelas coisas que podem dar lucro, aquelas coisas que podem ocupar muito tempo da tua mente, do teu cérebro. É óbvio que deve se lavar o corpo no sábado. É óbvio que deve se tomar banho no sábado. Mas deixe para lavar a roupa no primeiro dia da semana, que é o domingo. Pode ver, tem segunda-feira, por quê? Porque o primeiro-feira é domingo. Primeiro, meus filhos, para aqueles que não prestaram atenção nisso ainda, que o primeiro dia da semana é domingo, que é a primeira-feira. O termo feira vem de trabalhar, tem a ver com trabalho. Primeira-feira, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Então, a primeira-feira é domingo, é o primeiro dia de trabalho. Para nós que observamos a lei, eu espero que fui bem entendido. Ah, esqueci de dizer que na internet tem também uma circular só explicando sobre isso, não tem? O enigma do sábado. O enigma do sábado. Pronto, eu, se eu lembrasse disso, não teria nem dado todo esse discurso. Então, vai lá na internet, lá tu vê completa a explicação. Guilherme Feldens. Bom dia para todos. Poderia falar um pouco sobre a liberdade consciencial? Então, ele não fez a pergunta. Quem é que eu falo, hein? A liberdade consciencial é a única forma de liberdade possível na Terra para o ser humano. Por exemplo, tudo é quimera, é utopia. Ah, eu sou livre. Ninguém é livre, exceto consciencialmente. Mesmo o homem mais rico do mundo, ele não é livre. Para ele sair daqui para ali, ele tem que dar uma satisfação para os assessores. Ele tem que programar a viagem dele para lá e para cá, entende? Às vezes um andarilho é mais livre do que um milionário. Às vezes, mas ainda assim não é livre o andarilho. Porque ele, por exemplo, se ele quisesse ir de um país para o outro, de repente não tem dinheiro, às vezes, para pagar o avião. Entende? Então a liberdade consciencial é a única que tem, que vale. Explico como é que funciona a coisa, já que ele me fez essa pergunta. Quando eu estava detido em Belém do Pará, vieram 17 advogados que se oferecer para me tirar da prisão, porque eu tinha praticado a liberdade, que todo mundo está lá, tem até foto minha na prisão. Daí eu disse para eles assim: meus filhos, eu não sou prisioneiro, não estou preso. Vós sois prisioneiros de vossas ambições, de vossos medos, de vossas incertezas. Eu estou aqui o tempo que meu pai permitir, repousando, descansando. A hora que meu pai decidir que não devo ficar mais aqui, eu disse, se não abrirem aquela porta lá, eu disse, meu pai abre essa parede aqui. E assim se fez. Quando 15 dias depois o senhor decidiu sair de lá sem depender de advogado, tá, pode ver na mídia, está tudo explicado. Até minha ficha carcerária está lá disposta, para quem quiser ver. Entende? Não, porque eu sou provavelmente um dos poucos detentos que faz questão de dizer que teve preso, tive mais de 40 vezes detido. Se dizem lá em São Paulo, me perguntaram, Sérgio Malandro, fui dar uma entrevista, Sérgio Malandro, me perguntaram, escuta, mas por que 40 vezes preso?
Né? Assim, eu sou uma fera perigosa que não pode andar solta por aí. É como se fosse um bicho perigoso, um King Kong. Né? Então, por isso me prendi, até descobrir que eu sou inofensivo. Até descobrir que, mas a princípio, só em Paris eu fui detido 3 vezes numa noite. Né? E quem quiser, a minha história está escancarada. Aí eu estive hóspede na gloriosa mansão dos Stroessner lá em Paraguai, né? Uma prisão política onde a gente via como é que ele tratava os hóspedes dele, né? O Alfredo Stroessner, né? O presidente ditador do Paraguai. 7 dias. Fiquei lá, o tempo que eu fiquei lá, o tempo que meu pai permitiu, porque eu tinha que estudar sociologia com cobaias vivas. A sociologia se aprende mais empiricamente tendo as cobaias vivas, né? Não é em livros que se aprende. Certos conhecimentos se aprendem justamente com cobaias vivas. A antropologia, de preferência, sempre com cobaias vivas. Então, as minhas prisões serviram em laboratórios onde eu podia estudar o comportamento não só dos carcereiros, como também dos detentos. E eu estava ali cumprindo a minha trajetória. Porque se você vai entrar numa prisão como estudante, todos os presos ficam sabendo que tu é estudante e logo vão te... Mas quando tu estás detido como detido, daí tu pode sentir o que eles sentem, ver o que eles pensam, porque eles são obrigados a acabam sendo obrigados a se comunicar contigo, a reclamar, a falar, enfim. Então, está aí a explicação que meu pai me fez, permitiu. Em Mônaco, eu fui detido assim por umas 2 horas. Estava caminhando em Monte Carlo. Quando eu moro, paro uma viatura, me pego, levo lá para dentro da delegacia e começo o interrogatório. Depois que terminou o interrogatório, o delegado pegou e disse: olha, queria que você abençoasse meus auxiliares. Aí me levou de volta para o hotel e daí meu pai disse: está terminado a tua estada nessa cidade, já cumpriste tua missão. Em Madrid, eu estava falando na frente da corte inglesa, quando veio a polícia, mandou descer o pedestal em que eu estava e me levou, e foi o povo atrás de mim, né? Aí quando chegou lá na chefatura da polícia em Madrid, o general disse assim: en España Cristo puede hablar donde quiere. Pronto. E os policiais que me levaram ficaram assim meio sem graça e pronto. Porque eles viram, o general viu que eu era inofensivo. Tenho toda a minha parte. A pergunta que ele fez sobre liberdade consciencial, agora eu mostrei para vocês que eu nunca me senti preso. Queria deixar isso bem claro para concluir. Nunca. Sempre olhava tudo como se eu estivesse, como um estudante, tá estudando medicina, estudando com cadáveres, por exemplo. Eu estudava com cobaias vivas, estava analisando o comportamento. Só depois do jejum que o senhor me explicou isso. Por que tinha que ser assim? Tenho toda a minha paz. Eduardo Felipe, por que a grande maioria das pessoas não consegue se lembrar de vidas passadas, sendo que isso contribui para erros, pecados e incorreções que podem aumentar o karma? Todos deveriam agradecer ao Pai, ao bondoso Pai, por não lembrar de vidas passadas. Todos deveriam agradecer, porque é um encargo muito pesado lembrar do passado. É a bênção de Deus, a misericórdia divina, misericórdia da divina providência, é que permite que não se tenha memória das vidas passadas. Imagine se tu estás cumprindo o teu karma, nasceste, digamos, do ventre de uma mulher, que também essa mesma mulher botou no mundo o teu algoz, o teu assassino de outrora. Como é que ia ser a tua vida no dia a dia? Se tu visse: olha, isso aqui foi aquele que me matou, olha só! E como é que ia ser tua vida? Ou se tu fosse nascer no ventre de uma mulher que também colocou no mundo, digamos assim, uma outra pessoa que havia te feito muito mal na vida, em veneno de matar, que às vezes matar até é pouco, né? Tem pessoas que fazem muito mal para o outro, né? Aí a tua vida ia ser um inferno. Então Deus já te poupa disto. Na hora H, na hora certa, tu começas a perceber se há alguma coisa que não cabe, né? Que às vezes tem 2 irmãos que não podem nem conviver no mesmo teto. Então são irmãos biológicos, mas são antagonistas de outras vidas. Então por isso que, bom, imagine o marido traído, né?
nascer do ventre de uma mulher cuja irmã dele foi aquela que traiu ele. Ia ser um inferno também, inclusive ele ia querer acertar as contas com ela, ia esquecer da biologia, da condição biológica. Então é melhor, devemos agradecer ao pai. Eu, sinceramente, meu pai me revelou meu passado por causa da minha missão, mas não foi muito bom não, não foi confortável, não foi bom eu ouvir de novo, crucifique, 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 não foi bom eu ver as cenas desagradáveis que eu tive que ver depois do jejum, não foi bom. Não foi bom eu ver as outras vidas anteriores, mas meu pai disse que era necessário para eu poder cumprir minha missão, para eu ter certeza, para eu ter autoridade. Então ele me lembrou de algumas coisas que ninguém pode questionar, que ninguém pode lembrar, para eu ter certeza. Ele me lembrou até um detalhe impressionante sobre a hora na véspera da crucificação. Já que eu vou falar só isso, porque já que fizeram essa pergunta, para ver como no meu caso eu tive que ver de novo Judas molhando o pão dele no meu local onde eu molhava o meu pão, e daí compreender por que que eu disse: aquele que molhar o pão junto comigo, este me trairá. Foi desagradável ver isto, porque eu compreendi então que por que que ele molhou o pão junto comigo e por que que eu disse que aquele que molhar o pão junto comigo me trairá. Foi aqui em Brasília que o Senhor me mostrou isto. Daí, porque alguém me perguntou aqui em Brasília, e daí quando a pessoa me perguntou, eu voltei aquele momento e vi por que que eu disse, porque parece sem nexo dizer que aquele que molhar o pão junto comigo é o que vai me trair. Mas quer ver por quê? Porque os meus discípulos até então não ousavam molhar junto comigo o pão no mesmo lugar onde estava molhando. E aquele que ia me trair já tinha perdido o respeito, já tinha sido abduzido pelo sacerdote, já estava possuído pelo espírito das trevas. Por isso que eu disse: aquele que molhar o pão junto comigo, esse vai me trair. E ato contínuo, Judas pegou e molhou o pão junto comigo. Ainda disse assim: o que tens que fazer, faça logo. Entende? Quer dizer, então, essas coisas, sim, são muito desagradáveis. Muito desagradáveis. Você lembrar. Eu não lembro de tudo. Eu só lembro das coisas que o Senhor me mostrou. Mas tem algumas coisas que são deveras, muito desagradáveis. Por exemplo, por que que Pilatos disse: eu não vejo nada neste justo? Me entregou de volta para o povo decidir. Aí quando o povo, de novo, vê a covardia do indivíduo, e daí depois quando o povo decidiu, daí ele pegou, mas não me açoitasse, ele disse que não via nada em mim. Então são coisas assim que são desagradáveis, no meu caso, lembrar do passado. Entende? Agora, no caso de quem me fez a pergunta, é bom que saiba e agradeça ao pai para não voltar ao passado, porque senão uma tristeza muito grande pode tomar conta do indivíduo quando ele lembra: puxa, eu fiz isso, fiz aquilo, agora eu tenho que pagar. Porque a lei do talião está eternamente em vigor, uma vida por uma vida, dente por dente, olho por olho, é uma lei eterna. Então quando a pessoa mata 100 pessoas, se ela se lembra que matou 100, ela sabe que ela vai morrer uma morte violenta, que ela vai pagar uma das vidas que ela deve e volta de novo para pagar mais uma vida. Então é melhor não saber. É melhor deixar a coisa acontecer de repente, né? É melhor. Tenho toda a minha paz. Pessoal, vamos para um breve intervalo e já voltamos. Voltando, pessoal, e a próxima pergunta é do Luciano, do Rio de Janeiro. Como fica a questão do karma quando atingimos alguém sem intenção? Se atropelar alguém sem querer ou fazer com que alguém se queime sem ser de propósito, como fica o karma do agressor involuntário neste caso? Esse é o mesmo que falou antes da... Não, tá. Quando... Não, ele falou de karma, não, né? Então é o seguinte: se você sofre um acidente, se você sem querer, nas leis dos homens, eles dizem acidente culposo, né? Nas leis divinas, você não tem culpa para receber atenção. Se você sofreu um acidente e você não estava embriagado,
não te será imputada culpa. Se tu és habilitado para dirigir, digamos, um veículo e sofres um acidente sem estar embriagado e não estás falando no celular também, né? Porque aí já começa, todo o segredo está a responsabilidade tua ou não. Que quando fica por conta da fatalidade, daí tu não contrai karma. Agora, quando tu cometes um ato que vai ferir teu semelhante, e que tu tens culpa, a culpa te será imputada, assim, se os homens aqui na Terra não imputam, o cosmos imputa, a divina providência imputa. Tudo depende de ver se foi uma coisa que aconteceu por conta da fatalidade, já explico em seguida no que consiste isso. Então, tu não te será imputada a culpa, que você está trafegando, né? Digamos que furou teu pneu. E tu és cuidadoso, mantém teu veículo sempre com o pneu bem arrumadinho e tal, não é culpa. Agora, se tu anda com o pneu careca e fura teu pneu e tu vai provocar um acidente com alguém, aí tu tem culpa. Todo o segredo está em tu ter ou não culpa daquilo que aconteceu. E se tu tens culpa daquilo que aconteceu, por mais que na justiça dos homens tu possa enganar e sair vitorioso, na justiça divina tu és enquadrado. Agora, no que consiste tu, digamos, ser vítima da fatalidade? Quando tu não tem nenhuma culpa, quando aconteceu um acidente, teu veículo pode ter acontecido uma coisa com ele lá que, né, que tu não é culpado, que tu mantém ele sempre funcionando bem. E daí então, fica por conta da fatalidade, daí então que o indivíduo que foi vítima tua também, aquela pessoa que veio no sentido contrário, estava saudando um débito. Entenderam? Então, se puder fazer um silênciozinho aí quando eu falo, eu fico muito agradecido. Obrigado. É, porque, poxa, eu estou falando as coisas do Senhor, né? Que não é vitória. Vamos lá, então, entenderam, meus filhos, respondendo a pergunta, que a fatalidade consiste, uma fatalidade como uma coisa aconteceu que ninguém é culpado. Daí ninguém fica com a culpa. E que aquele que foi vítima, ele esteve desprotegido, porque estava resgatando um karma. Deu para entender? Deu? Ah, quero lembrar a todos que estamos em fase experimental. Segundo fiquei sabendo aí, não está aquela maravilha a nossa apresentação, mas a gente vai esperando que o Senhor, meu Pai, na hora certa, nos considere, digamos assim, aptos a desfrutar uma tecnologia perfeita. Tudo de acordo com o dar o Pai, que tenho toda a minha paz. Vicineu, Henri Cristo, ao longo destes 2000 anos, a humanidade sempre invocou o seu espírito. Antes do Henri reencarnar, o senhor sentia todas essas invocações? Quando alguém invoca o meu espírito, porque eu disse há 2000 anos que quando eu tivesse mais de 3 pessoas falando meu nome, eu estaria presente. Então não é uma questão de sentir, porque quando a gente sai do corpo, quando a gente já não está mais usando a indumentária carnal, a gente se torna, eu e todos vós, se torna uma energia. Então quando alguém invocava meu espírito, ele se conectava com o meu corpo espiritual, com o meu corpo etéreo, com a minha energia. Então, mas nem eu sentia que alguém estava me invocando ou não. Imagine só quantas milhares de pessoas me invocavam. Outra pessoa é como se fosse uma espécie de... até vou botar uma metáfora. Fosse de conta que meu corpo espiritual fosse do tamanho do meu corpo físico, aliás, como ele é. E daí cada um amarrava uma cordinha e um puxava aqui, outro de lá, imagine só. Então não é bem assim, entende? As energias se juntam quando a pessoa invoca pedindo... Por isso eu disse que ninguém vê meu Pai senão por mim. Ela invoca-me, ela se conecta, como se eu fosse uma espécie de reta final. E daí, através de mim, ela, ninguém é obrigado a crer. Mas eu estou falando que meu Senhor me explicou, meu Pai. Então ela conecta-se com meu Pai, que eu não tenho poder, só Ele tem. Então alguém invoca-me e daí passa. É como se eu fosse um porteiro, digamos assim, né? E daí a porta se abre e ela vai com o infinito.
Eduardo Felipe, o desconhecimento de vidas passadas não favorece que carreguemos mais karmas por cometermos sempre os mesmos erros? Se conhecesse tua vida passada e tivesse, digamos, consciência de ter sido um assassino, aí sim era perigoso. Que tu ia dizer, bom, já matei tanto, ele não custa matar mais um. Entende? Então, por isso que é bom não saber. Se tu soubesse que tu tinhas uma dívida karmática, que já tinha te tornado, digamos, um profissional do crime, daí tu, mesmo que tu pretendias viver uma vida honesta, tu dizia, não, eu já tenho toda essa carga para pagar, não precisa fazer mais uma vez. Eu conheci um venezuelano que ele disse para mim, ele fez uma confissão, que ele pensava que Deus não existia mais, que eu não existia, e que por isso que ele matou 4 pessoas. A primeira vez ele matou, porque ele viu que a pessoa estava abusando, assim, estava... enfim, ele quis ser um justiceiro, pensando que Deus não existia, e matou uma pessoa. Aí cumpriu 4 anos de cadeia lá em Caracas. Depois, pela idade dele, pensa que já se foi, que o Senhor Deus seja misericordioso com sua alma, que tem a minha parte. Mas depois ele, estando em Caracas, 4 anos de cadeia, quando ele saiu da prisão, ele disse que estava passando num lugar e viu um indivíduo encurralando o outro, um sujeito fortão, pisando no mais fraco. Pessoal, já que Deus não existe, eu tenho que fazer a minha parte. Foi lá e esfaqueou o grandão. Pronto, entende? Aí fugiu para o Brasil. Quando ele viu que aí eles iam pegar de novo, ia cumprir mais uns 4 anos, reincidente. Ele veio para o Brasil e aqui no Brasil, em Manaus, ele casou-se com uma mulher profissional da vida para poder ter direito de morar no Brasil. Aí depois ele foi para Fortaleza, lá ele também viu de novo. Isso até me encontrar. E quando me encontrei, ele disse, meu Deus, eu pensei que Deus não existia. Disse, aí eu expliquei para ele a lei do karma, que ele não podia fazer as coisas, que daí para frente ele mudou. Então daí ele disse para mim, que ele estava lá em Fortaleza e também viu um indivíduo lá bancar o... Sempre ele queria pousar de justiceiro, né? Bancar o valentão, tal, ele foi lá, executou a pessoa, deu uma voltinha, foi dentro do bebê quando a polícia juntou o cara. E daí eu disse para ele, meu filho, tu, isso é muito grave, me fez essa confissão lá no Rio de Janeiro. Disse assim, isso é muito grave. Você tem que saber que tu contraísse a dívida dessas pessoas. A dívida karmática ficou para ti. Então, para vocês verem que, respondendo a pergunta dele, quando ele disse que foi matando, na medida em que ele pensou, bom, agora já matei um, não custa matar mais um. Isso é um problema seríssimo, muito sério, a pessoa cometer o primeiro delito. Por isso que eu aconselho pensar muito antes de violar a lei. Pense muito, porque depois violou, e depois se tu mata uma pessoa que tem uma dívida karmática muito grande, aí tu ficas devendo aí a vida. Que tenho toda a minha paz. Acabei de ficar sabendo que caiu a internet. Tá caindo, tá tremendo, não tá passando nada. Pessoal, tivemos uma falha técnica e agora o Henrique pedirá ao pai uma bênção para encerrarmos o programa. Meus filhos, vou pedir ao Senhor para todos aqueles que precisam e querem receber a bênção. E eu quero dizer que estamos lutando para resolver esse assunto técnico. Na hora certa, tudo vai se ajustar, né? Então, aqueles que precisam, que querem, podem colocar as mãos assim e receber a bênção. Ó Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do Teu reino, do trono do Teu poder, do alto do qual Teus olhos temíveis tudo descobrem, tudo veem, abençoe Teus filhos com saúde, luz e justiça, que Tua é toda glória, per todo sempre, ó Pai. Que a paz seja com todos os filhos, até sábado e até sempre. Sempre nós abençoamos assim e não assim. Assim para receber a bênção. Em todos a minha paz. Uma excelente semana para vocês e até sábado que vem.